doeu, mas tá normal. Mundão é grande, mulher tem demais. Rancor eu não levo, muito menos mágoa, mas viva sua vida em paz. Que eu vou botar minha melhor roupa e pro rolê curtir e beber, falei que ia me ligar e ligou. Batalha 15 versus Refel, assuma, certo? Olha como que ele tá, rapaziada. Mira, eita danado. Chama lá, quem começa mesmo? 15 começa. Quem quer batalha, pô, grita sangue. Sangue. É o Deia, né? Então me geral com a mão no bagulho. Vamos fazer o bagulho pesado, certo? É só o vídeo mais pesado da tribo que incendia. Isso é batalha, dá o Deia. Isso é batalha, dá o Deia. Incêndio mais pesado da tribo que incendia. Isso é batalha, dá o quê? Isso é batalha, dá o quê? Isso mesmo. Ó, ó, boa noite família, ó. Cê pode vir de bandana, cê sabe, meu mano, que você é o mané. Na verdade, cê esconde o Refel, que assume um personagem que você não é. Então cê sabe, meu mano, que aqui é o improvisado. Se aldeia da folha, eu corto sua bandana, porque hoje você é ninja renegado. Pô, tá aí na frente, meu mano. Pô, cê não aguenta comigo. Sabe, meu mano, cê aqui tá fudido. Hoje na frente você tá perdido. Porque cê sabe, meu mano, que agora o 15 bate e hoje cê trema. O 15 é mais pesado, Hokage da aldeia da folha e da aldeia da seda. Pô, presta atenção, sabe, meu mano, que eu bato aqui, cê não é MC, sabe que agora você vai cair, porque você não é da aldeia, na verdade você na semeia, hoje eu sou gara, estilo terra, e você morre, caixão de areia. Ei! Todo lugar lá pra cima! Incorporou um personagem. Pra você já fica triste a partir de um momento que um personagem comprova que esse personagem não existe. Isso que eu faço agora é questão. Eu posso ser de uma renegação. Só que independente do que eu faço contra você, isso não é eliminação. Sabe por que eu fui renegado? Eu falo aqui assimila porque eu matei um cara que é irmão. Eu expulsei o próprio mano da minha tribo. Ó, sabe que isso que é assim? Então, entende como é que nós faz. Independentemente da aldeia da seda, você não é capaz. Você é a aldeia da senha. Tudo bem, da seda agora não tá bom. Você fudeu porque isso é rap, isso é mic, é aldeia do som. Ó, tá ligado como é? Então agora pra mim você não engana, é você fica puto. Você tá de óculos, você tá estranho, vai ficar com cabelo branco e de estresse igualzinho o Kabuto. Vamos lá, família! Barulho para as rimas do 15! Refel! Jurados 3, 2, 1! 1 a 0, 15, certo? Refel terminou, Refel começa! Tá porra! Gil! Ei! Ei. Low! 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 Sinto o homem essa cultura, como eu amo essa cultura! Grita hip! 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 Sinto o homem essa cultura, como eu amo essa cultura! Grita hip! Hip! Falou que você é o cara. Eu falo entendendo os animes. Porque você é o cara, você não tem garra e pra mim você é o mais bosta do anime. Sabe por que que eu falo? Agora você não se acompanha. É foda falar que você é forte contando com a força da sua mamãe. Ah, tá ligado que é assim, parceiro? Olha que é o improvisado. Assim fica fácil com caixão de morte, usando por cima de um filho mimado. Ah, isso já não conta. Agora pra você não dá, vai ter dó. Então segura nos peitos que você não tem PT, apanha até pra uma vovó. Olha que isso que assim é fiasco. E depois vai ter que comer um churrasco. Olha que eu falo que aqui não tem jogo. Você é a dia da cena, eu faço bola de fogo. E aí, 15? Sabe que eu causo seu fim, meu mano, não fumo fininho. É força da mãe, já me acompanha, porque até ela morta vai tá por mim. Sabe, meu mano, cê não aguenta. Sabe que agora cê se aposenta. Falou que eu sou gara, cê sabe, meu mano, que agora o gara é que te arrebenta. Porque você é a aldeia da folha. Pode me chamar de Nagato.
Então você é raposa, hoje eu chuto seus nove rabos. Porra, saia da frente, meu mano. Você não aguenta, então pode parar. Sabe, meu mano, que eu vou te matar. Hoje comigo você não vai gostar. Você pode até tentar seu Azuma. Sabe, meu mano, que agora você é vacilão. Tentou o Azuma, só que não é questão. O que vai te matar não é o anime, é o câncer no seu pulmão. Jurados, 3, 2, 1, é terceiro round, família! Bater volta sinistreira aqui, começa 15, tudo 2, hein? Solta a mão, DJ Duda! Olha! Olha o coitinho! Olha, olha! Não sei não! Toma, aí ó! Você que tenta ser o Azuma, sabe que, meu mano, você não tem compromisso. Você não Azuma, assuma que você não é um MC. Nem com o Rinnegan eu preciso saber disso. Porra, sabe que é, meu mano? Porque você sabe, parceiro, que é o interior, eu sei. Você sabe que eu sou sensei, tô batalhando com o morto. Alguém invocou, eu tô sentei. Não invocou não, quem tá aqui é pra cumprir minha missão. O que eu certo que é o Bakugan. Você joga Bakugan porque pra mim você é um nerd virgão. Então você tá ligado como é, que o bagulho pra você agora não vai adiante, nega. Porque pra mim você é o Sasori, o menino criado que gosta de brincar só de boneca. Não. Eu não sou o Sasori, tá ligado, mano, que aqui é o argumento. Você tomou no cu porque você é o Haku. Nós sabe que é homem, mas é uma menina por dentro. Porra, sabe que essa fita, mano, você vai ter que aprender. Você vai apanhar, não precisa de espelho. Você sabe que eu me assemelho e hoje em dia que você vai se fuder. É porque você é o Zabuza, entende, agora escuta. Ele peida no meio do tal, que ele tá no meio da névoa oculta. Ah, tá ligado que é assim, já não deu pra você nesse improvisado. Ha, ha, cu, ha, ha, cu assado. Ah, essa não foi engraçada. Na moral daqui eu não saio, você é otário, você sabe é cabaço. Foi com muita teta e se perdeu na aldeia do raio. Porra, sabe que essa fita, meu mano, sabe que aqui é sem caô. Você sabe é sem complô, a gente sabe, meu mano, que tem nem aspirador. Mas hoje você vai sentir toda a dor. Não tá aguentando só envolvendo o terceiro contra o seu amigo. É porque a tripo é muito pesada mesmo e você não aguenta com o número de inimigo. Isso que assim você sabe bem pesado. Não adianta você fazer birra. Você tá com o seu rabo quente e ó que você nem é um dos Uchiha. Eu não sou do Uchiha, meu mano. Sabe que agora eu te mostro uma qualidade. Você não vem sozinho, você faz um clone. Mas você sabe que você não é a sombra de um MC de verdade. Porra, sabe que essa puta, mano, sabe que aqui cê não aguenta o argumento. Não tô na língua da deva sangrenta. Hoje eu te mato, o Kizzy tá matando estilo vem. Eu não sou sombra de MC de verdade. Pode crer que essa coisa é séria. Porque a sombra, isso é você. Pode ter certeza que eu sou a própria matéria. Isso é assim. Pra você já não dá, meu caro. Tá pensando que você é a sombra? Se fodeu que eu tô forte igual Shikamaru. Palmas pra ele, pra todo mundo que gosta de anime aí, certo, família? Eu sou da época do Cavaleiro do Zodíaco, como eu conheço aí. Beleza? Mas, parabéns aos dois aí. Conseguiu tirar a grita da galerinha. Vamos lá! Para as rimas do 15! Refrão! Jurados, 3, 2, 1! Deu 15, família, 15, próxima fase!